pariu, velho. Balaio bonito da porra, tá? O cara que faz um balaio desse, um trabalho desse aí, artesanato, cultural. O povo não vê, o povo são cegos. Rapaz, o cara que faz um trabalho desse, ele tem que ser procurado. Tem que ser olhado pelo povo que entende da cultura. Rapaz. Faz tempo que você faz essa cultura aí? Faz muito tempo. Você tem muita encomenda? De vez em quando tem muita. Muito bem. Rapaz, eu acho que vai ser muito bom pra você aí, quando começar os trabalhos cultural. Tá bom. Até mais. Muito bom, até mais. Boa tarde, viu? Vou tirar mais esse papo pra fazer mais. Quando eu digo vai chover, Lucena diz que não vai, que a gente não sabe nada. Quem sabe é o nosso pai, já tem mulher que enricou nesse mundo com o tai. Eu pego a viola e saio, vou procurar um cantador pra cantar e pra rimar e gemer sem sentir dor, que a poesia só presta se tiver um cantador. Parabéns. A mulher geme sem dor, o homem geme sem ter nada. Ontem eu sonhei com Lucena, numa cama bem forrada. A gente fazendo menino, tomando uma gelada. Lá pras 2 da madrugada, quando tudo terminou, eu peguei minha viola, pra Lucena eu fiz um show. Lucena ficou feliz, e hoje é a minha flor. Muito bem, gente. Parabéns, Essa foi feita na hora, velho. Tá aqui Tá a boa. cultura, ó. Obrigado. Bom, tá massa. Poxa. Olha agora pra ver. E esse é o dono do balaio, ó, o cara que faz balaio, viu, gente? Se vocês quiserem encomenda, já sabe. Procura o Hips da Cultura.